nós percorrer a nossa trajetória nesta vida, iremos chegar a uma porta. Sim, após concluirmos nesta vida, teremos que passar pela porta para chegar ao outro lado. E Jesus nos afirma: eu sou a porta, e se alguém entrar por mim, salvar-se-á. Entrará e sairá e achará pasto. O salmista Davi disse: deitar-me faz em verdes pastos, guia-me mansamente às águas tranquilas, porque ele tem certeza de quem é o pastor e quem é a porta. Em nossas vidas temos um predador, e quando estamos fora do caminho e longe do nosso pastor, tornamos presas fáceis. O ladrão vem senão para roubar, matar e destruir. E existem muitas ovelhas que estão perdidas, sofrendo longe dos braços do seu cuidador. Se você é uma dessas ovelhas, não tema, pois Jesus é o nosso pastor, socorro bem presente na angústia. Nas Escrituras Sagradas, a parábola da ovelha perdida revela: se estiver perdido, ele vai ao seu encontro. E assim diz: se algum homem tiver 100 ovelhas, e uma delas se desgarrar, não irá pelo monte deixando as 99 para trás e vai atrás daquela que se desgarrou? Preste muita atenção. Aqui está o papel importantíssimo da igreja, pois as ovelhas que ficaram para trás devem viver em comunhão, uma cuidando da outra, enquanto o pastor vai buscar a que se perdeu. Jesus afirma: eu sou o bom pastor, e o bom pastor dá a vida pelas ovelhas. E assim ele fez, por mim e por você. As minhas ovelhas ouvem a minha voz, e eu conheço, e elas me seguem, e eu dou a vida eterna. Nunca perecerão, e ninguém arrebatará da minha mão. E quando encontrar, tem muito prazer pela ovelha perdida. As ovelhas ouvem o seu pastor e está em segurança com ele. Entrega tua vida ao Senhor, que te dá paz, amor, alegria, saúde e vida em abundância. Ouça a voz dele e receba as bênçãos que ele lhe tem preparado para você. Amém.